Quem passa pela BR-364 no centro do estado de Rondônia, não esquece a cidade de Ouro Preto do Oeste. A cidade, famosa pela força do turismo, oferece a quem chega até aqui a oportunidade de conhecer um belo município. Com cerca de 40 mil habitantes, a cidade de 33 anos gira a roda da economia por meio da produção de gado de corte e leite. O turismo também é um ponto forte. A Praça da Liberdade, aqui no centro de Ouro Preto, já chegou a receber 40 mil pessoas durante o Réveillon, segundo dados do Corpo de Bombeiros. A cidade que traz ouro no nome guarda riquezas ainda maiores, como a terceira maior reserva natural urbana do Brasil. São 800 hectares de mata nativa em perímetro urbano. Em Ouro Preto é assim, a natureza lado a lado com as pessoas. Ainda falando em riquezas, a educação é mais um desses tesouros. Em Ouro Preto do Oeste, o polo do IFRO funciona aqui, na Escola Municipal Edna Carioca Gonzalez. O IFRO traz oportunidades de crescimento aos alunos dos cursos técnicos e mais prepara os profissionais por meio dos cursos do pró-funcionário, com aulas via satélite no sistema EAD. É uma conquista grande para o nosso município, vem contribuir muito. Um município pequeno, já antigo, mas pequeno em questão de escolaridade, de universidades, porque nós estamos próximas de Paraná, que é um município grande, o segundo do estado, então a procura maior era no município de Ji-Paraná. Então, com isso, veio contribuir muito para os alunos estudarem aqui mesmo, né? Antes tinha que sair da cidade, ir para outra cidade, pegar a estrada, e o IFRO chegou aqui para suprir essa dificuldade e especializar, né, a mão de obra, já que nós temos uma juventude bem grande aqui dentro da cidade. Olha, para nós que somos funcionários públicos, para nós foi um avanço termos o IFRO oferecendo esse curso para a gente aqui, né, formação pró-funcionário. Eu, por exemplo, moro daqui a 36 quilômetros. E aqui foi a cidade mais próxima onde que o IFRO se instalou, com esse polo aqui, né? A gente tivemos então esse acesso mais próximo da gente. O IFRO é assim para a gente que trabalha no dia a dia, né? Para a gente que parou no tempo, parou os estudos. É uma chance de você complementar seu conhecimento, né? A gente tem o tempo de estudar, às vezes você trabalha de dia a noite, você pega, você abre o ar, você consegue estudar, você tem um presencial por semana. Então eu acho que a importância é essa. Né? Para melhorar os conhecimentos da gente, né? Porque até então a gente trabalhava, fomos chamados a trabalhar nessa escola, mas não tinha uma formação. Então a gente foi adquirindo experiência com o tempo, né? No caso, trabalhando como merendeira mesmo, a gente tem muitas diversidades. Então, sempre está mudando, vem mudando várias vezes, vem mudando os tipos de alimentação e nós temos que acompanhar. Não tem como fugir, né? O IFRO, ele vem contribuir, né, para um dos cumprimentos, cumprir a finalidade da educação, que é preparar o cidadão para o exercício da cidadania e o mercado do trabalho. Ao oferecer a formação técnica, ele está preparando tecnicamente funcionários da educação municipal e estadual e jovens da comunidade em dois cursos técnicos, né, que terão melhores chances no mercado de trabalho. A educação é sim a mola propulsora do progresso de qualquer cidade, região, país. A educação é a base. E é assim que o IFRO cumpre seu papel, de levar educação de qualidade a todos os cantos de Rondônia.